morte. Ah, é? É nada disso não, João. O que houve? A brincadeira é essa. Se você é o mensageiro da morte, vou para as pessoas aqui, rapaz. O que eu vou dar de susto nessa turma aqui, você não acredita, João. Dá um tempo aí pra você ver. Meu amigo! Amigo! Tá louco? Meu amigo, eu estava à tua espera. O que foi? Olha lá. Tá me olhando? Olha lá. Você é bicha, meu? Sai fora, olha aqui. Esse Marquinho é uma figura. Que isso? Como é seu nome? Calma, João. Lá vai. Calma, venha conversar comigo. Quem é você? Eu? Seu nome? Meu nome é Dimas. Dimas. Que ano você nasceu, Dimas? Eu? 79. 79. Dimas, sinto muito em te falar. Mas o teu prazo venceu. O que venceu? Teu prazo venceu. O prazo venceu. Você vai desta para melhor. Olha o que vai acontecer. Ela te quer. Olha o que vai acontecer. Olha pra trás. E é com ela que você vai. Ela quem, meu? Sabe quem? Quem? Sabe quem? Morte! Sacanagem. André, sinto muito em te falar, mas o teu dia chegou. Que é isso? Para, mano. O seu dia chegou, André. Sensacional. Sabe por quê? Por quê? Ela veio te buscar, André. Ela quem, cara? Ela está te querendo, André. Ela quem? Mano? Ela não vive sem você, André. André, ela chegou. Quem chegou? Ela chegou. Olha pra trás. Sensacional. Benedito Rodrigues. Que ano você nasceu, Alcides? Em 1944. Alcides, o seu prazo venceu. Você não pertence mais a nós, Alcides. Eita, mal. Você vai, Alcides. Você é que precisa ir mesmo. Ela te quer, Alcides. Sabe quem veio te buscar? Olha aqui. Morte! Que isso, bicho? Tadeu, você é muito novo, mas eu sinto em te dizer que a tua hora chegou. Que isso, bicho? Porque ela veio te buscar. Lá vai. Está aqui, Tadeu. Vai, Tadeu. A história não mente, ela vai te levar. Meu abraço ao pessoal da informática, um abração pra ele. Sensacional. É você que eu queria. É você que eu queria. Eu que você queria? Como é seu nome? Ai, maravilha. Não fala seu nome. Meu nome é Kleber. Kleber, sabe quem sou eu? Eu sou o Urubu. Eu sou o mensageiro do além. Sensacional. Eu não bebo. Você vai cocada, partir lá, porque cocada, ela lá, veio lá. Te buscar. Ela é bonita, pelo menos? É. É bonita? É linda. Então. Ela está chegando. Está chegando, rapaz. Ela está vindo. Tá vindo. Está sentindo? Não tô sentindo. Ela vai te levar. Sabe quem? Quem? Sabe quem? Sabe quem? A morte! Pronto! Pega aí, morte! Sensacional! Tá pirando? O que tá acontecendo, tio? Não! Não, o que, tio? Não! O que foi, meu? Paulo! O que foi? Você vai! Vai! Você vai para o além! Vai para o além! Vai! Sabe por quê? Por quê? Ela veio te buscar, Paulo! Ela está vindo! Sabe quem? Sabe quem? Quem? A morte! O cara tomou um tombo, bicho! Quero falar sensacional, com ambos. Cocada, sensacional. Não conhece ambos? Não. Ambos são vocês dois, rapaz. Dois é ambos. Não, é o seguinte, como é seu nome? Tiago. E você? Kleber. Tiago e Kleber. Ela vai vir te buscar. Que isso, bicho? Ela quem? Ela está chegando. Ela quem? Ela está se aproximando. Ela está perto. Sabe quem? Quem? Venha! A morte! Que é isso? A morte! Pega a morte! Que isso? É você que eu estava. É você que eu estava esperando. Sua hora chegou. Hora de quê, maluco? Você vai. Hã? Você vai. Pra onde, rapaz? Você vai. Ela vai te levar. Ela quem? Sabe maluco? Quem? Olha aqui. A morte! Ele estorte! A morte! Pega a morte! Pega ele, morte! Pega a morte! Pega a morte! Ui! Maria!
Vem cá, produção! Vem cá, produção! Parou, pode... tá ruim mesmo. Vem cá! Tá ruim mesmo. Vem cá, tá. Vem cá. Não, tá ruim mesmo. Tá ruim, vem. Tá ruim mesmo, tá ruim mesmo. Levanta ele. Levanta ele. Chama alguém. Tá ruim mesmo, tá ruim mesmo. Chama alguém. Chega aí, ó. Tá ruim aqui, ó. Aê, mano. Chama alguém, vem cá, sério mesmo. Pega uma água aí. Um carro, cara. Não, não é coisa, é ataque, é ataque. Ai, meu Deus, mas não pode deixar assim de virado de cabeça pra cá. Vira, vira, leva. Senta ele, senta ele. Senta ele, senta ele. Você caiu na pegadinha, maluco. Ele é. Pegou ele! Pegou ele! Aí! Olha aí, olha aí! A da noiva, a da noiva, olha lá! Me ajuda, meu amigo! Por favor, me ajuda, meu amigo! Eu tô muito triste! O que aconteceu? A minha mulher tá enterrada aqui! Sabe o que aconteceu? No dia do nosso casamento ela morreu! Morreu! Morreu mesmo. Então sabe o que aconteceu? Foram me avisar no altar, eu corri na casa dela. Ela morreu nos meus braços, vestida de noiva, meu amigo. E ela está enterrada aqui. Eu quero me matar. Eu quero morrer. Calma, tio. Eu vou me jogar do viaduto calma, aí, tio, meu. Calma, tio. Calma. Ela está enterrada de noiva, ela está com vestido de noiva. Eu quero que ela venha me buscar. Eu quero morar com ela aí dentro. Que isso, eu quero morar, eu não vou sair mais daqui. Eu vou ficar aqui na porta, minha Maria. Maria! Olha pra trás, bicho! Olha pra trás, bicho! Acredito. Olha pra trás! É a Maria! É ela! Olha pra trás! Olha ela aí! Olha ela pra trás! Veio. É a Maria! É a Maria! Maria! Pega ele, Maria! Ai, sensacional! Que tragédia sensacional. Que aconteceu na minha vida! Ai, ai, a minha ai. Mulher morreu! Nossa. Minha noiva! Você que tá chegando em casa agora do trabalho! Você que tá chegando do colégio! Vamos rir! Vamos rir! São 18 horas e 56 minutos! E ela tá enterrada aqui vestida ao de vivo? Noiva. Eu quero morrer, não quero viver não, mais. Não, meu Deus. É um cara de pau, é folgado. Eu amava aquela mulher, eu amava. Ela de novo me esperando. Não acredito, não acredito. É ela. Ela vem me buscar, é ela, aqui, é ela. Olha. A minha mulher morreu no dia do meu casamento, meu amigo. Eu tava no altar esperando ela morreu. Aí vieram me avisar, fui na casa dela, ela morreu nos meus braços, vestida de noiva. Eu não quero mais viver, ela tá enterrada aqui. Eu quero morrer, que eu já tô perto, aí você já me leva. Se eu morrer, você me leva lá perto dela. Leva aí, então eu vou pular. Então eu vou pular, ele vai pular. Deixa eu morrer, ele vai pular. Eu quero morrer, meu amigo. Ele vai pular. Eu quero a minha mulher, meu Deus. Ela vem me buscar. Ai, Maria, vem me buscar. Olha a noiva. Essa, a da noiva sempre funciona. Todo mundo sai correndo. Todo mundo sai correndo. Olha lá. Não. Olha pra trás, é ela. Bicho. Olha pra é trás, a Maria. Bicho. A minha mulher veio. Pega ele, mulher. Ela morreu vestida de noiva nos meus braços. E ela tá enterrada aqui, sabe? E toda hora eu venho aí pra ver ela, porque eu quero ela de volta. Sabe, eu não sei o que eu faço da vida. Não, mano. Esquece a cabeça, não. Fica assim, senhor. Mas eu quero ela, eu vou de encontro a ela, eu quero ela, eu quero... Você veio, querida. Você veio. Veio. Olha ela aí, minha mulher. Ela que morreu isso, nos meus braços, vestida de noiva. Que isso? Sabe lá o que é isso? Que isso, pô? Não chora não, pô. Ela tá... Que isso? Sensacional. Eu arrumo outra. Eu só amo a Maria. Nós arrumamos mais uma. Ela tá enterrada aqui, eu venho sempre ver ela. No cemitério aqui. E a minha vontade é ficar no caixão junto com ela, no que túmulo. Isso, pô? Ai, meu Deus. Vive a vida, pô. Ai, eu vou me matar, eu vou me jogar, eu quero morrer, meu. Se eu morrer, vou... Ai, sensacional. Se eu morrer, você vai me enterrar com a Maria. Lá vem a noiva! Por favor. Lá vem a defunta! Obrigado, meu amigo! Maria! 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 Olha a Maria ainda! Maria! Sabe o que é que é? É a criançada rindo! São as mulheres rindo! É os homens rindo! Tem que rir, cara! Vamos rir, meu povo! Aí eu morri, ela morreu nos meus braços, falando, meu amor, eu te amo, eu te amo! Vai você, cara! Sensacional! Sabe o que eu vou fazer? Eu vou ficar aqui dentro até fechar o cemitério, ai, eu vou morar com ela. Ai, que dor, maravilhoso. Tadinho. Meu Deus, que ela é minha mulher, eu não vivo sem ela, senhora. É um grande amor. A senhora ama seu marido? Eu amava minha mulher. Ai, minha mulher, Maria. Vai lá. Maria. Ela veio. Olha ela aí.